Olá, você está no Conquiste Resultados e hoje eu vou trazer para você este kit de softbox, tripé e lâmpada da Photo Best Way. Acompanhe aí! Ok, estou trazendo para vocês hoje este kit de softbox aqui. Como eu falei no início, ele compõe-se da softbox, de uma lâmpada de 135 watts e 5.500 Kelvin e do tripé, que é o suporte dessa softbox. Perfeito, então. Agora que você já viu o que tem dentro da caixa do nosso kit de iluminação, vamos mostrar aqui rapidamente como é que você monta. Primeiramente, você tem que montar o tripé. Ele tem essa rosca que permite você fazer a abertura dos pés aqui. Você tem que soltar um pouquinho aqui para que possa fazer a abertura dos pés conforme eu estou mostrando aqui. Vou deixar mais ou menos assim. Na sequência, você tem essas travas que permitem aumentar a altura do tripé. Então, eu vou posicionar o tripé no chão e vou soltar as travas. Ó. Soltei uma, soltei a outra e aqui eu vou virando. Esse tripé tem 2 metros de altura, pode ser regulado até 2 metros. Então, eu vou descer aqui um pouco mais, só para vocês verem a altura dele aqui na posição 1. Repara que na ponta ele tem esse acabamento que você deve retirar esse acabamento para poder prender a softbox. Repare que a softbox tem esse suporte, tem uma regulagem assim e tem um furo aqui e 2 furos laterais. Você vai colocar por este furo, ou seja, você vai pegar a ponta do seu tripé e vem com a softbox aqui assim, ó. Mostrando então com mais detalhes, você vem e coloca aqui. Você vai ter que apertar esse parafuso aqui, então tem que tomar cuidado para não apertar muito, porque essa estrutura aqui é de plástico. Aqui na lateral você tem esse parafuso que também tem que tomar cuidado, ó, é para dar exatamente a inclinação, ó. E aqui eu vou tirar o cabo de força para ligar na tomada. O plug da tomada é aquele tipo padrão americano antigo. Então você vai ter que, se a sua tomada for dessas atuais, você vai ter que usar um adaptador aqui. Bom, o próximo passo consiste em você colocar a lâmpada. Essa lâmpada aqui, mais uma vez falando, ela é de 5.500 Kelvin e tem 135 watts e 110 volts. Então tem que observar a voltagem quando for comprar esses kits de softbox. O próximo passo é ligar na tomada. Ligado na tomada, podemos acender. Temos aí então essa iluminação. Para que a gente possa fazer uma luz mais difusa, você utiliza esta capa difusora. Ela é presa com velcro nas laterais aqui da softbox. Eu vou pregar aqui para vocês verem. Ok, então que você já tem a softbox com essa capa difusora que vem com ela, ok? Agora então eu vou fazer a tomada utilizando esta iluminação. Então tá aí o kit softbox, lâmpada e tripé da Photo Best Way. Se você está interessado nesse kit softbox, dá uma verificada aí na descrição do vídeo onde eu deixei uma referência aí onde você pode encontrar esse kit softbox, tripé e lâmpada da Photo Best Way, tá ok? Se você tem alguma dúvida, deixe nos comentários. Não esqueça de deixar o seu like aí no vídeo, de compartilhar e também de ver o nosso material gratuito que está na capa do canal do Conquiste Resultados, perfeito? Eu vou ficando por aqui, um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Muito obrigado!